Boa noite, sejam bem-vindos à nossa primeira aula de ensino religioso do ano de 2021. O tema da aula de hoje é o autoconhecimento. Vamos aí para o conceito. O autoconhecimento, segundo a psicologia, significa o conhecimento de um indivíduo sobre si mesmo. A prática de se conhecer melhor faz com que uma pessoa tenha controle sobre suas emoções, independente de serem positivas ou não. Então, voltando aqui para a nossa realidade com esse tema, muitas pessoas não conhecem suas próprias personalidades, por isso perdem o controle em determinadas situações, em determinados momentos de sua vida. Porque não é aquela pessoa que faz uma reflexão sobre si, sobre suas atitudes. Como a gente costuma dizer popularmente, é uma pessoa que vive de mal com a vida, né? Então, cabe a cada um indivíduo fazer uma autorreflexão sobre, fazer questionamentos a si mesmo, a respeito de como a pessoa vive, de como se relaciona com as outras pessoas, como se relaciona com a família, no ambiente de trabalho. Então, se realmente as atitudes que tem está lhe fazendo bem, lhe fazendo feliz. O autoconhecimento permite que você descubra suas qualidades, capacidade, bem como seus pontos que devem ser melhorados. Então, é o emocional, né? Então, vamos lá para o emocional. Você está tendo consciência dos seus atos, do que eles podem, te trazer, ou de bem ou de mal, né? Você está sabendo lidar com as suas emoções, alegrias, tristezas, problemas, né? Tudo isso mexe com os nossos sentimentos, com as nossas emoções, e muitas vezes nós não estamos preparados para receber essa carga toda de emoção. O nosso psicológico não está preparado e terminamos tendo atitudes que nos prejudicam, porque não sabemos lidar com nossas emoções. Então, uma das coisas que nós temos que fazer para o autoconhecimento é saber lidar com as emoções. Automotivação, né? É a pessoa se dar a oportunidade de ter motivação a cada dia, né? Mesmo que diante das dificuldades, dos problemas que todos nós temos, mas que nós tenhamos motivação para lutar, para conseguir alcançar os nossos sonhos, né? Acreditar, é ter fé. Então, também faz parte do nosso autoconhecimento ter empatia. Muito boa essa, né? Ter empatia para com os outros. Sabe o que é ter empatia? É compreender. É a mesma coisa de compreender. Muitas vezes é muito difícil você entender o porquê o fulano fez isso comigo, né? Ou você ter mesmo compaixão, se solidarizar com a situação do outro. Querer ajudar o outro, o seu próximo. E tem outra aí que é a capacidade de se relacionar. É aceitar ser amigo, é aceitar conviver com as pessoas que têm o jeito diferente do seu. Vamos falar assim, nem todo mundo é igual, nem todo mundo tem o mesmo jeito, nem todo mundo age da mesma forma, se comporta da mesma forma e nós temos que respeitar o jeito de cada um e ter essa capacidade de se relacionar, fazer amizades também com pessoas que
tem um jeito diferente do nosso. Não questionar em relação a isso. Então, como desenvolver o autoconhecimento? Aí são dicas que nos ajudam a viver melhor. Quando você questiona, se você se pergunta, se da forma como você está vivendo está te fazendo bem. Quando você faz essa reflexão, minhas atitudes são atitudes agradáveis. Então, quando você faz uma reflexão acerca do que você faz, de suas atitudes, você está praticando o autoconhecimento. Aprenda a dizer não. Então, nós temos que aprender a dizer não. Muitas vezes não sabemos falar por medo, medo de perder amizades, medo de enfrentar as pessoas até do nosso convívio, e você termina fazendo e vivendo tudo o que as outras pessoas querem, só para agradá-las, mas que não está te agradando. Então, nem tudo que você diz sim é o que você quer. Então, aí é um ponto a ser refletido. Explore novas coisas, ou seja, não devemos ter medo do novo. Devemos erguer a cabeça, seja qual for a novidade, se é uma coisa que no futuro vai melhorar para a gente, ou mesmo naquele momento, então que você não tenha medo. Esteja sempre aberta à mudança ou aberta a mudanças de opinião. É aceitar um conselho de uma pessoa, né? Mas aceitar o conselho não quer dizer que você tem que praticar, mas que aceitar, quando eu falo, é ouvir. E a partir daquele momento que você ouvir, você fazer uma análise se aquilo vai te fazer bem, se é para o teu bem. E também muitas vezes as pessoas não estão abertas à opinião porque só aceita do seu jeito, não aceita a opinião de outras pessoas. E muitas vezes isso gera conflitos. Tire um tempo para si. Todos nós precisamos, enquanto seres humanos, precisamos ter um tempo para nós, para si mesmo. É para você ficar sozinho, para você fazer uma leitura, você ouvir uma música, você dormir, fazer o que você tiver vontade, mas que você precisa ter um tempo somente para si. Procure ajuda. Procurar ajuda, no caso, quando você está se sentindo que está precisando de ajuda de profissionais da medicina, seja na área da psicologia, seja sobre doenças físicas, né, e emocionais, no caso. Você tem que procurar ajuda. Pratique exercícios físicos. Eles nos fazem bem, nos fazem relaxar, nos fazem dormir melhor, ter uma vida melhor. Escreva. Ter uma agenda é muito importante para que você possa se organizar, para que você possa escrever tudo, todas as suas ideias, ou até mesmo um diário. Você teve uma ideia, anote, porque amanhã pode ser que você tenha esquecido aquela ideia que você teve e, por não estar anotado, você não tem aonde recorrer. Então, estando anotado, você, além de estar fazendo um desabafo, você está ali com aquele objeto que vai estar sempre te refrescando, como se diz, a memória. Exercite a gratidão. Muito bom. É saber agradecer. Agradecer a Deus e agradecer também a todas as pessoas que contribuem para o seu bem-estar. Escute mais a si mesmo. Mesmo você ouvindo conselho, ouvindo opiniões de outras pessoas,
É muito bom quando você segue aquilo que seu coração, como a gente costuma falar, aquilo que a sua consciência pede para você seguir. Não é porque uma pessoa deu um conselho ou uma opinião que você é obrigado a aceitar. Aceite se for bom para você. E, diante de tudo isso, eu só quero dizer que gostei muito do tema, é um tema muito bom. E um abraço para vocês e gosto muito de vocês.